todos bem-vindos a mais uma programação da Be Church. Elaboramos 10 dicas de precaução para que você e sua família participem do culto com segurança. Então vai aí, dica número 1, medição de temperatura. Faremos a medição de temperatura na entrada da igreja. Pessoas com 100.4 Fahrenheit ou 38 graus Celsius não estarão aptas a entrar por medidas de segurança. Número 2, distanciamento para os assentos. Nossa equipe levará você e sua família para os assentos, mantendo assim o distanciamento adequado. 3. Não haverá aglomeração. Para a segurança de todos, a interação aglomerada no hall de entrada está suspensa. Número 4. Entrada e saída. A entrada será pelo hall e a saída pelo lado oposto. 5. Banheiros fechados. O uso do banheiro será disponibilizado somente em casos de emergência. 6. A higienização do espaço. Antes de todos os cultos, o espaço será higienizado. Number 7. Leve a sua máscara. O uso da máscara será necessário durante a circulação no local. Número 8. Álcool em gel. Na entrada do espaço, disponibilizaremos álcool em gel para a higienização das mãos. Número 9. Distanciamento social. O distanciamento será preservado tanto na fila de entrada quanto dentro do templo. E o número 10, as crianças ficarão junto com os pais. E lembrando que os nossos cultos são aos sábados, às 7 da noite, e também aos domingos, às 5 da tarde e 7 da noite. Aleluia! Vamos ficar de pé, Be Church? Estamos prontos para louvar o Senhor, levantar os nossos louvores, exaltação a Ele, a nossa gratidão a Ele, amém? Você pode aplaudi-lo com um brado de aleluia. Te exaltamos, Jesus. Aleluia. E conosco aqui hoje o nosso querido Mark Zimmer, unindo o Brasil, Estados Unidos e nos conduzindo a levantar um aleluia ao Senhor. Amém. Welcome, Mark. Amém. Thank you, God. Te amamos, Jesus. Te amamos, Jesus. Tu és o motivo de estarmos aqui, Senhor. Seja louvado. Seja engrandecido, Jesus. Aleluia a ti, Senhor. I raise a hallelujah in the presence of my enemies. Yeah. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. Feel
church. Cante mais alto. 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 Yeah.
amanhã Ele promete sempre estará. Será que você pode levantar as suas mãos bem alto e exaltar esse socorro bem presente? Esse Deus Emmanuel que está perto de nós. Você pode se refugiar no esconderijo do Altíssimo, correr para Ele nesta hora, esconder-se nele. Declare a sua confiança no Senhor. Senhor, Tu és minha esperança, és o meu refúgio, minha segurança. Quando ao meu redor há inimigos sem fim, posso estender as mãos e segurar em Ti, nas Tuas promessas, na Tua palavra, no Teu amor por mim, que nunca me deixa só. A sombra de Tuas asas eu posso descansar, e sob as Tuas penas mal algum me alcançará.
das palavras de vida eterna. Corra para o Senhor, corra para o refúgio, corra para o abrigo do Altíssimo. O que é que você precisa nessa noite? O que é que você tem enfrentado na sua vida, no seu dia a dia? Ele está aqui, Ele está aqui. Coloque o seu coração diante dEle, diante dEle, pois a palavra diz para nós apresentarmos a Ele as nossas petições com súplicas, já agradecendo. E a paz de Deus, que vai além do entendimento, guardará, protegerá, esconderá nossa mente, os nossos pensamentos, as nossas emoções, o nosso coração em Cristo Jesus. Vamos entregar. Vamos entregar tudo a Ele, confiar. Se você está aqui junto da sua família, será que vocês podem abraçar agora? Se você está com as pessoas da sua convivência também, não é? Se não, você pode olhar ao lado mesmo de máscara e comunicar com os olhos. E olha, eu vou orar por você nesta hora, aleluia. Abre a sua boca, entregue a Ele os seus cuidados. Entregue a Ele suas aflições. Entregue a Ele as afrontas do inferno, pois Ele se levanta para cair contra a nossa vida, contra o nosso casamento, contra os nossos filhos, contra todas as áreas da nossa vida, nosso dinheiro, toda a nossa história pertence a Ele. Satanás, tire suas patas sujas de tudo que nos pertence, porque nós somos do Senhor, nós somos santos ao Senhor, somos povo, propriedade exclusiva dEle. Demônios familiares, espíritos malignos que atormentaram as nossas famílias de geração em geração, nós pisamos firme no nosso território e declaramos a vitória de Jesus sobre toda maldição, sobre toda transgressão e iniquidade do nosso sangue. Espírito das trevas que se levanta nas nossas famílias contra os casamentos, trazendo discórdia, trazendo problemas na comunicação, eu declaro que o ambiente de cada lar você junta, mas parece que o dinheiro some. Nós declaramos em nome de Jesus, a bênção do Senhor é que enriquece, que não traz com ela desgosto algum. Você que tem tido tanto desgosto na sua vida profissional, tanta decepção de tentar e tentar e tentar, muitos foi até por isso que chegaram até esse lugar, mas nós declaramos que não é. A nossa confiança não está em país, em economia, governos. A nossa confiança está em Ti, Senhor. Em Ti, Senhor. Em Ti, Senhor, estão os nossos olhos. De Ti esperamos, Jesus. Jesus, Jesus, te exaltamos na nossa vida. Te exaltamos na nossa família, Jesus. Te exaltamos na nossa casa, Jesus. Tu és tudo para nós. Pessoas com coração angustiado por
entes queridos que estão enfermos, talvez tenham recebido notícia lá do Brasil, um parente com Covid, outras circunstâncias que precisam de um milagre, você não pode nem viajar até lá, mas o Senhor está ali e Ele também está aqui operando maravilhas entre nós. Você crê? Aleluia! Deus de promessa, caminho no deserto, luz na
see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't feel you're working. Even when I don't feel you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Come on, church, say it. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. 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 You are. Tu és. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Sabe, nós temos orado pela salvação da comunidade brasileira, mas hoje o Mark está aqui. Eu quero que você estenda as mãos na direção dele. E assim como o Espírito do Senhor alcançou o Mark, assim como o Espírito do Senhor libertou o Mark das drogas, dos vícios, assim como o Espírito do Senhor convenceu o Mark de que Jesus Cristo é o Senhor e o Salvador da vida dele, we now are going to start praying for North America. Vamos começar a orar pelos nossos vizinhos americanos, colegas de trabalho aqui dos Estados Unidos, os colegas, os professores na escola dos nossos filhos. Se nós estamos aqui, Senhor, fora do nosso país de origem, é para sermos missionários. E nós declaramos: um novo tempo chegou para o sul da Flórida, um novo tempo chegou para os Estados Unidos, porque cada um de nós aqui é uma testemunha do teu evangelho, do teu poder, da tua graça e do teu amor. Dá a muitos que estão aqui, Senhor, a liberação das línguas para falarem o inglês. Pai, que eles possam amar com teu amor, com teu olhar, com os teus gestos, ó Senhor, e alcançar o coração das pessoas dessa nação e de muitas outras nações que moram aqui, que trabalham com eles, que moram perto deles. Nós declaramos um favor, abrindo portas para melhores lugares na sociedade, para cada um de nós nessa nação, para os nossos filhos e as nossas filhas. E nós vamos ser sal e luz desse mundo, um referencial de toda sorte de bênçãos para esse país. Nós declaramos, Senhor, que a tua bênção vem sobre os processos de legalização de documentos, agindo, Senhor, onde o homem diz que não tem jeito, para que o teu povo possa ter liberdade e autoridade e ser uma bênção na terra. We say salvation has come. We say the Holy Spirit is here. We say revival time has come. We speak salvation, Holy Spirit. We speak revival over South Florida in the name of Jesus. Hallelujah. Can we sing it again in English? Todos nós em inglês, hein? Praticando aí, hein? Vamos adorar. Let's worship. We make miracle worker, promise keep, light in the darkness.
my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Aplauda o Senhor se você crê. Lift him up, church. E o Espírito do Senhor também te lembra outras pessoas que você pode convidar para vir à igreja com você. Você vai tirar uma foto dessa arte tão bonita que nós preparamos e mandar para alguém que precisa conhecer o poder de Jesus, o amor de Jesus. Nós declaramos um tempo de grande colheita de almas ao nosso redor, que seja desatado o testemunho do Evangelho, sem timidez, mas no poder do Espírito. Que haja restauração de vidas, de famílias, de sonhos, desviados, voltando à comunhão com o Pai, à comunhão com a igreja. Nós abençoamos todas as casas de adoração ao nome do Senhor Jesus. Sejam cheias de vidas em busca do Pai, em nome de Jesus. Eu também queria perguntar, cadê as mulheres aqui da Before the Throne Church? Você já pode baixar o aplicativo da igreja. E avisar também a outras mulheres imigrantes, todas as mulheres aqui nos Estados Unidos que queiram fazer a sua inscrição para o Congresso de Mulheres e Moças Diante do Trono, podem fazer pelo nosso app. E o nosso encontro é online de 13 a 15 de agosto. Não perca, viu? Vamos aplaudir ao Senhor. Aleluia! Glória a Deus. Pode se assentar, meu irmão. Eu queria compartilhar duas palavras rápidas. Uma é acerca do Congresso de Mulheres. Se a sua esposa não fizer a inscrição para o Congresso de Mulheres, você, marido, faça para ela. Eu me lembro da experiência que eu tive com a Ana quando ela voltou do primeiro Congresso de Mulheres do qual ela participou. Não sei se foi o primeiro ou o segundo, foi em Curitiba, na PIB de Curitiba. Ela voltou outra mulher, meus irmãos. Ela já é doce, já é meiga, mas ela voltou assim, mais. Foi maravilhoso. Foi tão maravilhoso que 4 meses depois eu perguntei para ela, não tem outro? É uma bênção que você vai colher na sua casa, com a sua esposa, a sua filha. São palavras muito específicas de Deus para as mulheres, e eu tenho a certeza de que depois você vai me procurar, vai dizer, pastor, obrigado, valeu demais. Quanto que vai ter outro? Porque é maravilhoso. A segunda palavra que eu quero compartilhar tem a ver com o que a Ana falou sobre o inglês. É algo que devemos buscar aprender. Precisamos aprender a língua dessa nação. E a primeira coisa que precisa acontecer no nosso coração, meus irmãos, de uma maneira ainda mais intensa, é o amor pela terra e pelo povo da terra. Eu me lembrei do nosso missionário, um dos primeiros missionários que tivemos na Índia, no nosso projeto lá na Índia, Pastor Paulo. Pastor Paulo não falava absolutamente nada de hindi, de inglês, nada. Era um senhor, mas ele tinha um coração gigante, gigante em Deus. E aí perguntaram para o pastor Paulo, pastor Paulo, mas o senhor não fala inglês? Ele já tinha quase 50 anos na época quando ele foi para a Índia. Como é que você vai falar? Como é que você vai fazer? Eu não falo inglês, mas eu falo a língua do céu. E ele andava nas ruas lá de Mumbai, orando em línguas. E ele andava, um homem cheio de Deus, amando as pessoas, abraçando as pessoas e alcançando as pessoas para Jesus. Eu me lembro que encontrei-me com um pastor indiano. E esse pastor disse, o meu pastor aqui na Índia é o pastor Paulo. Ele não falava nenhuma palavra em inglês, mas ele falava a língua do céu. Um homem cheio de amor, ele amou o povo, amou a terra. E com a vida dele, ele trouxe o céu à terra. E mudou a vida de dezenas e centenas de pessoas lá na Índia. As marcas dele ficaram até hoje, recentemente. Uma das meninas que foram alcançadas pelo nosso projeto na Índia, a Sarita, me escreveu.
Isso deve ter umas 3 semanas. Ela disse: Pastor Gustavo, quem me batizou foi o pastor Paulo. E o pastor Paulo já se encontrou com Jesus, já está com Jesus na glória. Eu não tinha um certificado de batismo. Eu queria tanto que tivesse lá no certificado de batismo que eu fui batizada por ele. Eu falei: não tem problema, Sarita, manda para cá que a Before the Throne Church vai fazer o certificado em nome do pastor Paulo. Foi marcada por ele. Porque ele amou o povo, amou a terra. E serviu o povo e serviu a terra com esse amor do céu. É o que precisa acontecer ainda mais intensamente, cada vez mais nos nossos corações, esse amor intenso pela terra e pelo povo. E agora, meus irmãos, nós vamos ter uma oportunidade, mais do que uma oportunidade, um privilégio. E essa é uma terceira palavra que eu quero trazer para você. O privilégio de entregar ao Senhor os nossos dízimos e as nossas ofertas. São sementes que Deus coloca na nossa mão. E sementes que recebemos dele, não para comermos todas as sementes, mas para separarmos aquilo que é do Senhor, que recebemos dele e lançarmos na terra. E orarmos crendo: Senhor, aquilo que o Senhor me deu, do que o Senhor me deu, eu devolvo ao Senhor. O dízimo é isso, é 10%. 10% do que recebemos do Senhor, porque 100% é dele, não é, meus irmãos? Não é que 90% é meu e 10% é de Deus. 100% é de Deus. 100%. E desses 100% que pertencem ao Senhor, o Senhor nos pede para devolvermos 10%. Isso é o dízimo. A oferta tem a ver com aquilo que Ele coloca no nosso coração. E que damos voluntariamente, espontaneamente. E nós vamos ter a oportunidade de fazer isso agora. Aí no seu banco você encontra um envelope como esse. Então, quero pedir a você que prepare, então, o seu melhor, o seu dízimo e a sua oferta. E você pode fazer usando o envelope, mas você pode também usar o seu telefone, o Cash App, você pode usar o Zelle, o aplicativo da igreja, você pode usá-lo também. Você pode enviar uma mensagem de texto com a palavra Give para esse número. Você pode usar o cartão ali atrás também. E que seja esse tempo de bênção e de gratidão. Enquanto você prepara o seu melhor, eu quero orar por você. Feche os seus olhos. Senhor, nas nossas mãos está aquilo que o Senhor nos deu. E daquilo que o Senhor nos deu, nós devolvemos ao Senhor. Devolvemos porque reconhecemos, ó Deus, que é teu, te pertence. Reconhecemos também, ó Deus, que o Senhor é bom e tem sido bom e vai continuar sendo bom. Porque faz parte do teu caráter. O Senhor é bom. Pai, receba o nosso dízimo, receba a nossa oferta. Receba o nosso coração expresso nos recursos que recebemos do Senhor e agora devolvemos. Receba, Pai, em nome de Jesus. E abençoa, ó Deus, a cada um. Oro para que haja bênção e prosperidade sobre o teu povo. Que a igreja do Senhor, não somente aqui, Pai, mas a igreja do Senhor na Flórida e nos Estados Unidos, se torne uma igreja cada vez mais forte e poderosa no Senhor. Para que não somente os Estados Unidos sejam abençoados, mas as nações recebam daquilo que o Senhor